Querido Deus, não posso encerrar meu dia sem agradecer a Ti pelas bênçãos e livramentos recebidos. Obrigado, Senhor, pelo dia que termina. Abençoa a noite que se inicia, protegendo-me e guiando-me até o amanhã. Pai, ao final deste dia, entrego em Tuas mãos meu cansaço e preocupações. Agradeço imensamente por mais um dia vivido e pela saúde concedida por Tua graça. Obrigado pelas muitas bênçãos de proteção e provisão recebidas de Tuas mãos bondosas. Perdoa falhas ou pecados cometidos contra Ti e o próximo. Purifica meu coração pelo precioso sangue de Jesus. Concede-me repouso tranquilo sobre Tuas asas. Zela por meus sonhos e pensamentos. Livra-me de todo mal e perigo nesta noite escura. Conduze meus passos ao encontro do novo dia. Descansa minha alma em Tuas promessas fiéis. Amanhã, com o nascer do sol, espero contemplar novamente as maravilhas do Teu amor. Em nome de Jesus, amém.